aí, seus alienígenas. Então, hoje o negócio é o seguinte. O vídeo de hoje nós vai estar gravando sobre o som que eu tenho no meu Monza aí. E vou estar explicando pra vocês o que eu tenho no meu Monza. E que eu tô com uns projetos aí pra fazer também no som, né? E vou estar indo num lugar e agora que não incomode ninguém pra mim poder mostrar melhor pra vocês aí, beleza? Dirigindo meu carro, eu vou atrás, dirigindo meu carro. O sinal vermelho parou. Como é que faz a buzina, hein, gente? Então vamos cantar? Bi, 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 bi. Bi, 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 bi. Bi, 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 bi. O sinal vermelho parou. Como é que faz o barulhinho do limpador do para-brisa, gente? Que legal, vamos lá agora. Xiu, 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 xiu. Xiu, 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 xiu. Xiu, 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 xiu. Xiu, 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 xiu. Bi, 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 bi. Bi, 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 bi. Bi, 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 bi. Então, gente, tô num lugar que já que não incomode ninguém, né? Não, você é burro, cara, que loucura. Como você é burro. Meio fora da cidade aqui pra não incomodar, tipo, pessoal e tal, né? Pra não ter confusão, né? Falando, nós vamos entrar na porrada, eu não vou arregar pra tu não, hein? Tá achando que eu tô de brincadeira contigo, mas... Então, mostrar mais pra vocês aqui, ó. Ó, eu tenho o meu rádio é um Pioneer. Ele é o DEH 1480B. Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Um rádiozinho top. Esse aqui é o lançamento antes do Mixtrax, tá? Esse é o mais antiguinho. E vou mostrar pra vocês o som que eu tenho lá atrás lá. E eu tenho esse disjuntor aqui na frente. Esse disjuntor é da bateria pra carregar lá atrás, que eu não tenho fonte. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Né? Daí pra não forçar a bateria da frente, daí eu tenho esse disjuntor aqui. Daí quando eu tô ouvindo música, né, por causa do módulo lá atrás, que ele puxa bastante bateria, eu desligo ele. Daí o módulo toca só com a bateria de trás. Da hora que eu aciono ele, é só quando o carro tá em movimento, que daí é pra carregar a bateria, né? Daí como é que eu não tenho fonte, eu fiz essa paradinha aí. Adorei, ó. Que beleza, ficou, ó, uma bosta. Então, gente, tava esquecendo de falar pra vocês, eu tenho esse controlinho da Taramps. Esse controle, ele vem com essa pecinha aqui, ó, que você põe lá onde que vai o pendrive, e o pendrive vai atrás dele, daí ele manda o sinal pro rádio, ó lá. Ele mandou o sinal pro rádio já funciona, ó. Ó, tá vendo que a hora que eu aperto que ele pisca lá, ó? Ô louco, meu! Tá vendo? Vou mostrar pra vocês aí o som tocando um pouco lá. Vou ligar a chavinha aqui, ó, só pra ficar na bateria. Tá pegando fogo, bicho! Bateria traseira, pra não forçar a bateria da frente. É foda, respeita bebê, que pra curtir não tem hora. E essa é eu tenho que vir a vontade, a via me caiu. Terra de gente bonita, que tem seu valor. A gente não tem respiro, a gente chama na pressão. Se tem porra de verdade, aumenta o som do paredão. Bem-vindo, fica à vontade, a via me caiu. Terra de gente bonita, que tem seu valor. A gente não tem respiro, a gente chama na pressão. Se tem porra de verdade, aumenta o som do paredão. E a galera do interior é foda, bora tomar uma, bora beber, bora galera do interior é foda, respeita bebê que tá curtindo não tem hora. Galera do interior é foda, bora tomar uma, bora beber, bora galera do interior é foda, respeita bebê que tá curtindo não tem hora. Show! Alô, China CD! Pesadão!
Isso daí, seus alienígenas. Comente, compartilhe, deixe seu like e valeu.